Mais de 72% dos brasileiros não gostam do seu trabalho. Você está dando o seu melhor, fica até tarde na empresa trabalhando, mas o seu chefe não reconhece o seu valor? Eu tenho uma solução para você. Que tal trabalhar para você mesmo? Receber uma grana que reflete o seu esforço. Então corre aqui no primeiro link da descrição e dê o primeiro passo. Tem uma coisa que é boa para aquela pessoa. Lógico. Né? Porra, eu, por exemplo, adoro a feijoada do Bolinha. Cara, eu vou lá, aquele caldinho antes pra mim é tudo. Aí vai aquela pimentinha, sabe, com aquela salsinha. O torresminho. Aquele bacon que só o Bolinha só lá tem. Só lá que tem. Que é aquela lasca de bacon que ele dá uma... Eu tô quase indo pra lá agora. Vamos comer feijoada uma agora? Uma barra de cereal, parece. Não parece? Uma barra de cereal? E dá uma croqueada ali no forno, parece que no carvão. Dá um toast no... Então só ele tem, eu já sei. Esse restaurante é um diferencial que pra mim é importante. O endereço é o mesmo, né? É sempre o mesmo endereço, não é sempre o mesmo. Quantos anos, Bolinha? Quando eu cheguei no Brasil, existia esse restaurante, já existia esse restaurante. O quê? Quando eu cheguei no Brasil. 77 anos. 77 anos. Então, quando eu cheguei aqui, me levou a comer uma feijoada lá. É maravilhoso. Hoje os caras querem fazer feijoada light. Feijoada vegana. É. Mas meu cu, feijoada vegana. Feijoada de porco. Você tem razão. É. Tem toda a razão. Inventa outra merda. Inventa outro nome. É feijão com soja. É. Mas não é feijoada. Inventa outro nome, exatamente. Vão chamar as coisas para o nome dela. Claro. Eu também acho. Não? É igual, aí, concordo, é igual... Vocês vão concordar com ele? Não, pilha, mas eu tô dizendo... Ele vai concordar comigo. Fala, vou comprar um hambúrguer de chuchu. Não é hambúrguer, caralho. É lógico. É chuchu amassado. Carne de soja. Não, você já viu um soja andando? É. Não. Carne de soja. É uma... Não é carne, uma é proteína, soja esmagada. Uma proteína... Que faça do nome. De soja. Sim, não é carne. Perfeito. Não é carne. Não é carne. Vou dar um exemplo. Uma proteína vegetal. Não é. Eu discordo, mas que é importante que ligar. Eu gosto, eu sou meio focado. Não estou falando que eu adoro uma feijoada, mas hoje são coisas que a gente tem que se acostumar e que a gente vai cada vez mais ter que se acostumar com esse tipo de gastronomia, esse tipo de ingrediente para poder... Não, mas não é isso que eu estou dizendo. Teve uma moda. Não, Bolo, teve uma coisa. Onde teve uma... Um pico ali, há uns 5, 6 anos para cá, agora já está caindo, está valendo algumas coisas, a empresa já não tem, está na mesma receptividade. Uhum. Eu trabalho com o hotel, ele tem uma marca, ele faz comida francesa. Tá. Você vai no Presidente, que é o melhor restaurante ali, ou ele vai no Bistrô, no Savoy. Eu tenho um restaurante do hotel. O restaurante do hotel, você tem 60% de estrangeiro, 40% de brasileiro, eu tenho que ter sempre, o Sky, ele foi feito por ser um restaurante do hotel diferente. Não que sempre coloquei, naquela época, 98, que a gente pensou no projeto, 2002, era um lugar onde tinha um DJ, não tinha lugar em 2002, não tinha DJ, não tinha, no Stockholm, tinha um balcão de japonês, verdade. Tinha um forno de pizza. Ali é muito bom. Porque é eu quis apresentar um pouquinho a miscelânea que a cidade de São Paulo que ela tem. O que São Paulo tem? Tem 2,5 milhões de japoneses. Árabe pra caramba. Japonês tá ali. Líbio. Você tem bichinho, você tem italiano, você tem que ter uma comida italiana, uma massa. Bem. Tudo sábado e domingo o pessoal come a pizza. Vou botar ali um forno é muito na pizza. Bom. É muito libanês, bom. Você tem, né? Sírio. Não, exatamente. Você tem esses temperos. Além desse aqui, você tem um hotel no Brasil, você tem um gringo, ele vai querer comer comida brasileira. Perfeito. Você tem, e pelo chef francês, um curso francês. Então sempre ele nasceu com uma pizza, um italiano, um japonês, um francês ou um brasileiro. E hoje é vegano. E hoje prato vegano. Alô, pessoal, eu não tinha esse aqui há 22 anos atrás. Hoje eu tenho 30% do meu cardápio que é vegano ou vegetariano. Uhum. Porque eu gosto de fazer também. Perfeito. Mas porque é importante para mim de ter. Ele não veja ele. Por que ele vai comer no restaurante francês do presidente? Senão eu estou indo lá para poder comer uma comida. Está indo para comer uma comida francesa. Qualquer que encosta no restaurante do Hotel Unique, ele está ali no hotel que ele está hospedado. O cliente, a empresa dele mandou poder fazer negócio em São Paulo, ele tem que dormir num lugar. Ele não está afim do restaurante. Ele está afim. O que eu quero comer? Eu quero comer um hambúrguer. O que eu quero comer? Uma massa, uma pizza, um robalo com caviar. Sim. Então eu tenho que ter tudo essa breja. É diferente. Então meu trabalho, que eu estou falando, só para poder finalizar, para não dizer que eu estou. Mas eu gosto dessa comida. Porque é uma comida hoje que é cada vez mais... A gente tem que ter. Se você não tem, você é um cara que não entende do movimento, você não entende do crescimento. Não se atualizou, de repente. Não se atualizou, você é um velho. Ele é aquele que o outro falou lá, ele é demodé, porque ele estava botando a... Mas é o trabalho dele. Ele é o artesão que faz a comida francesa. Tradicional. Sim. Eu tenho que me adaptar, fazer perfeito. Outra coisa para poder atender minha clientela. Hotel. Hotel, só isso. Mas são... Quais as pessoas vendo o Brasil? Ele é um artesão, ele é um cara que faz, entendeu? Tem só um prato vegetariano? Tem só uma massa fresca, cortada com sugo. Um pouquinho de espinafre. Puxa. É um prato de legumes. Você tem... Não, fala, todos os meus pratos são vegetarianos. Se tira a proteína. A proteína.
Então eu posso fazer sem a proteína. Eu tenho muito legume. Eu posso ter pupunho, tem endívia, assado, eu tenho aiopolo assado, tem muito legume. Então, um cliente bem-vindo no meu restaurante. Sim, é vegano, a gente faz tudo azeite de oliva. Legumes, só azeite de oliva, nada de animal. É muito fácil, é um prazer de fazer. Eu entendo que uma pessoa... O que ele não quer é trocar o nome das coisas. Substituir, né? Hambúrguer de... Entendeu? Hambúrguer feijoada de vegana. É isso. Não é feijoada. Não é feijoada. Agora tem um cara no restaurante e fala... Eu não como glúten. Isso é a moda, hein? Hoje ninguém sabia que é glúten 10 anos atrás. Hoje o glúten é a coisa... É o veneno do mundo. Lactose. Eu sou alérgico à lactose. Eu não gosto de sal... Ele não pode ser muito gorduroso. Puta, come na sua casa, não vai no restaurante. A gente tem restaurante, a gente não tem hospital. Então, agora, se a pessoa falar, eu não como isso, com muito prazer. O cara come e fala, eu não como glucose, eu não como lactose, não como eu tenho sal, alergia a isso, pouco sal, pouco gordura. Não como azeite. Vai no hospital. É. O hospital, comida vai é assim. No hospital, assim. Comida saudável. Eu não sei se é isso. Há décadas, antes a gente podia falar, hoje você não fala isso aqui. Que eu falo. Você falou, você acabou de falar. Eu vou falar. Tem uma coisa que eu detesto. Tem uma coisa que eu sempre eu falo. Eu não, sei que a gente está falando a respeito do humor. A gente podia falar tudo. Hoje o humor tá triste, cara. Eu não posso falar mais nada. Pode, tem razão. Vai fazer barulho, vai, no outro dia esquece. A vida de hoje, eu sei que eu sou... Pode ser que isso demodeie, pode ser, mas eu sou desse jeito. Eu odeio um cara aqui no meu restaurante de chinelo, de short. Camisa de vacina. De rasgado. Camisa de tomar vacina. Que não tem manga. Eu bonei na cabeça. Puta, eu falei, cara, que está marcado? Restaurante ou praia? Não é? Claro. Eu pego para tirar o boné, mínimo. Não se coma o chapéu. É bom saber. É questão de manipulação, se foi feito. Eu tenho uma coisa super engraçada. Ele está contra. Ele gosta que as pessoas vão no restaurante dele, independente que seja o bistrô ou o restaurante francês chique, mas que as pessoas se preparam. Não se preparam no sentido que seja um puxa-saque. Tem que se respeitar, ser livre, ser próprio, bem vestida. E a gente estava na praia. Eu vi ele que estava ali, a gente acabou não fazendo esse filme. Ah, mas ele falou, porque... a gente estava nos dois na praia, com nossas famílias. Mas tava, eu vou fazer ele tava, ele, a gente, estava com terno, ele levou terno, a gravata, borbolete, okay, o figurinho dele, tudo chique, maravilhoso. E quando a gente está no corpo, eu falei, pô, Henrique, que tu trouxe essa porra aqui? Na praia? Eu falei, não, sabe o que? Você vai fazer uma coisa para mim, você vai me filmar. E vou lá na praia, vou comer um charuto vestido assim, e depois vou entrar no mar. Por quê? Para poder dizer com as pessoas, é a mesma impressão que eles têm. Esse babaca que está entrando no mar com o terno, é a mesma coisa quando eles vêm com short e com chinelo no meu restaurante. Perfeito. Eu falei, porra, cara. Aí fodeu, velho. Mas a gente não teve coragem, a gente não fez, mas a gente tentava. Mas tem que fazer. Tem que fazer. Vocês dois foram muito copiados, assim, por outros restaurantes, por sucesso. Por exemplo, vou dar um exemplo aqui de sobremesa. O Jacquin... Né, com um bolinho e o sorvete, que é o petit gâteau. Petit gâteau. Você que trouxe pra cá. E eu fui no teu restaurante há muitos anos atrás, foi o primeiro lugar, churros não, porque é uma comida tradicional de rua, mas você foi, acho que o primeiro lugar que eu me surpreendi, que eu pedi uma sobremesa, que era aquele churrinho com o docinho de leite do lado, que hoje... Pequenininho. Que hoje qualquer lugar tem. Que só tinha lá no teu Sky. Eu fazia do Sky, você ia lá, você comia o chura, com doce de leite, que é uma coisa muito bem comum. A pamonha. A pamonha, fazia a pamonha, é verdade. Fazia cozida ali, você comia a pamonha, que é uma coisa ali, coisa do rumo, é feito dentro do... Mas virou sucesso no Brasil inteiro. Hoje, qualquer restaurante que você vai, tem uns churrinhos lá. Mas eu, sei lá, 15, 20 anos atrás... 22 anos. O Emanuel, quando ele chegou no Brasil, ele foi um dos primeiros a fazer o menu conforme, o menu de degustação, conceito do serviço. O Claude, da família do Claude. E hoje, os caras pensam que ele inventou isso. Ninguém inventa nada. Não. Ele adaptou. É, a degustação de sobremesa do Emanuel, você pegava a degustação de sobremesa, você chegava um prato, todo sobremesa, e daí falava, se começa por isso, de uma relógio, e se terminar, porque para o sabor, o lixo, então as pessoas pensam que inventam uma coisa hoje. Só que, bom, a gente não usa o gás, não usa o
como chama, o querosene lá, como chama lá? Nitrogênio. Nitrogênio. Nitrogênio líquido. Não, porque que ele é gás, que ele é gás, querosene aí já no restaurante e sai uma fumada do nariz. Tem gostos, tem sabores, isso. Todo cara tá, puta, é muito bom. Nossa, eu comi sem um fumaça de meu nariz. Mas tem sabor? Tem gosto essa fumaça? Ele pode ser, mas bonitinho. É show. Mano, é cozinha. É show. É diversão. É circo. Circo do Soleil. Agora, vem cá. Você saiu do Masterchef? Hã? Você saiu do Masterchef? Você não trabalha mais lá? Quem falou isso? Assinou com não, ele perguntou. Porque o Fogaça saiu. Mas já voltou. Não. Ah, o Fogaça voltou. A outra saiu lá. A Carrossel foi pra Globo. Na GNT. Entrou a Riso, né? Ele é na Riso, tá lá. Uh-huh. E o Fogaça se afastou o tempo de uma temporada do Amador. Para resolver as coisas dela, que pegou o lugar o Rodrigo Oliveira do Mocotó, né? um cara maravilhoso, e o Fogaça voltou. E, o Rodrigo sabia que ele ia fazer só essa parte, o Fogaça voltou, e agora só nós três. Tá. Mas a gente terminou essa temporada, ano que vem, não sei, 2024, não sei se vai ter, não vai ter. Não está decidido ainda? Ainda não. Se vai ter Masterchef? Eu acho que sim, mas não e sei. E aquele pesadelo na cozinha, aquilo é maravilhoso. É maravilhoso. Era muito bom. Eu sei que puta deve que dar um pariu. Trabalho do cacete, deve ser um negócio cansativo, assim. Cansativo. É, mas prazer, aquilo é um prazer. Mas aquilo é top. É um prazer. Um dos programas mais legais que eu já vi. Tá, amanhã tem uma reunião para saber se a gente vai fazer ou não. Amanhã tem uma reunião na boca. Ô, Band. Tem que fazer. Esse aqui é um programa sobre a medida para ele. Eu tentei fazer um piloto uma vez, pra mim não tem, eu sou muito virginiano, muito ali, gosto ali das coisas. Esse aquilo ali. Você mandava muito bem, meu. Eu muito vi um que você foi, cara, que era, cara, eu ri tanto. O que é que você mostrou lá, na rua? É, você imagina aquilo. Você não imagina. Não dá pra mostrar tudo. É. Porque se mostra tudo. O cara vai preso. Acabou o patrocinador. Aham. É. Eu entendi. Mas tem um que é muito bom. Que é tipo um lugar que Guarulhos. Tem uma... Não, que tem uma carroça em cima. Um lugar meio com uma madeira, um coroa. Um coroa com uma galera totalmente desorganizada. Eu esqueci o nome do restaurante, rapaz. Que é um coroa e um sócio. Eles não se entendem direito. A equipe é horrível. O garçom horroroso. Eu me lembro de uma briga entre um sócio que tinha, e outro. Que tinha uma campanilha na porta. Isso, e isso. O coroa, tocava o campanilha para chamar os garçons. Os garçons... Engraçado, mas puta, esse é muito bom. Acho que é uma e a tiazinha te peita, a cozinheira.